Eu já estou com o nosso presidente, Jaime Basso, e hoje mais uma assembleia. E eu falo que hoje é um dia importantíssimo para nós, que de manhã nós tivemos a UPECAM e agora à noite nós temos a assembleia da Sicredi 2016, esse momento mágico. Eu falo o seguinte, a Sicredi é momento mágico todos os dias. Eu estava conversando com os meninos, que eu sempre falo que o presidente, quando ele pega, quando nós encontramos um gerente novo, assim, puxa vida, mas que pessoa legal. Mas eu falo assim que o presidente tem um dedinho muito bom. Ele sabe quem ele escolhe para estar gerenciando uma unidade. E nós conhecemos sempre pessoas novas aqui. E eu fico muito feliz, assim, sempre ele está colocando alguém especial na nossa família. A Sicredi está crescendo a cada dia. Família importante. Boa noite, presidente. Tudo bem? Boa noite. Tudo bem? Tudo ótimo. Realmente, hoje é um dia importante para o cooperativismo, para a associação, para a união das pessoas, né? Hoje nós aqui da cooperativa fazendo essa prestação de contas, fazendo toda essa mobilização dentro dessa transparência na gestão, reunindo os associados, explicando para os associados o que aconteceu no ano de 2015, traçando o planejamento para os próximos 5 anos da cooperativa, da forma que o Sicredi faz como um todo. Enfim, é muito importante essa presença do associado e nós estarmos juntos, né? E aqui em Umuarama em especial, que é mais o fruto da união das pessoas, da sociedade, de várias pessoas envolvidas, várias entidades, órgãos públicos, entidades privadas, enfim, pessoas envolvidas fazendo, né, e disponibilizando esse hospital aqui, que é uma coisa fantástica para toda a região. Mas é verdade, presidente. Sempre que eu tenho esses encontros, assim, eu vejo sempre muito gostoso. É muito bom poder ter esse encontro com a Sicredi. Por que a Assembleia Sicredi 2016, esse momento mágico? Realmente, nós estamos trabalhando dessa forma, porque efetivamente esse é um momento mágico para os associados, né? Desde a acolhida, né? Nós acolhermos bem os associados que são convidados, e isso já começa com o próprio convite, a sensibilização, ligando, enfim, fazendo, incentivando os associados a participarem. E nesse momento aqui é um momento único de uma instituição financeira, onde as pessoas participam, decidem aí ou ficam por dentro do que está acontecendo na cooperativa, definem sobre o futuro da cooperativa, participam das decisões, participam do resultado da cooperativa, elegem conselho de administração, conselho fiscal, definem a remuneração do presidente, dos conselheiros, enfim. É um ponto que as pessoas se sentem efetivamente participando desse movimento todo. Então é mágico, por quê? Porque nesse mercado financeiro que nós temos, tem a cooperativa que faz isso, né? Os bancos não reúnem seus correntistas, não fazem, né, essa prestação de contas, essa mobilização toda, e muito menos essa confraternização que acontece, envolvendo aí os associados, no caso hoje aqui de Umuarama. Mas a gente vem fazendo isso aí em todas as unidades da cooperativa, em todas as unidades do Sicredi. Hoje o Sicredi é constituído por 95 cooperativas, tem em torno de 1.400 agências e 3.400.000 associados. No mínimo 10%, em torno de 340 mil, 350 mil associados, participam dessa mobilização toda. Então é importante por quê? É mágico pela participação dos associados, é mágico porque contribui com o desenvolvimento da cooperativa e a cooperativa contribui com o desenvolvimento local. Por quê? Porque quanto mais os associados ficarem por dentro da cooperativa, que é uma sociedade da qual os associados são os donos, mais vão acreditar, mais vão fazer sua movimentação financeira e com isso a cooperativa consegue cada vez mais também atender a demanda dos associados e isso promove o desenvolvimento da comunidade, da localidade que a cooperativa está presente. E é verdade, gente. Essa prestação de contas, eu sempre falo que é muito importante. É por isso a credibilidade, Sicredi, né? Por isso que sempre tem mais associado. Eu fiquei sabendo que aonde vocês estão indo, porque em todas as cidades, né, aonde alcança nossa cooperativa, nossa unidade, está sendo um sucesso esse encontro. É verdade. Uma coisa que a gente incentiva muito os colaboradores e está até um engajamento muito grande por parte de todas as nossas equipes na sensibilização das pessoas para participarem. A gente fazer uma reunião para 10 pessoas e fazer uma reunião para 1.000 pessoas, a reunião ela tem que ser feita da mesma forma. E quanto mais a gente consegue sensibilizar as pessoas para participarem, mais elas efetivamente vêm e ficam por dentro do que acontece com a cooperativa. Então a gente faz questão da participação dos associados. A cooperativa é do associado.
E esse movimento todo tem dado um êxito muito grande nos últimos anos e a cooperativa vem crescendo. Os números que a gente apresenta, né, estão também bastante ligados a esse incremento de participação dos associados nessa mobilização que nós temos do programa Pertencer, que é a participação do associado na vida da cooperativa. Então é importante isso, a equipe corre atrás dos associados, várias alternativas nós temos também de avisar os associados e divulgar dessas reuniões. E graças a esse esforço todo, né, a gente consegue ter essa efetiva participação e nós ficamos muito contentes. Assembleias de 1.000, 1.100 pessoas, 1.200 acontecem também em localidades menores, com um grupo menor de 100 pessoas, 200. E um detalhe interessante, como a área da atuação da cooperativa é aqui no Paraná, aqui na região de Umuarama, região de Palotina, região de Campo Mourão, Goierê, Ubiratã, também nós temos área de atuação em São Paulo, que é no ABC Paulista e na cidade de São Paulo. Para nós aqui, isso a gente vem fazendo ao longo de muitos anos, né? Esse movimento todo, então o associado já está mais... participativo, já conhece mais todo esse movimento. Lá em São Paulo a gente está começando agora e isso tem uma aceitação muito grande. Isso encanta, né, as pessoas, os associados lá de São Paulo, inclusive. A gente já está conseguindo fazer reuniões lá com participação também de 500, 600 pessoas. Por quê? Porque foi na primeira, gostou, na segunda ele já traz mais amigos e faz questão de trazer pessoas, indicar pessoas e traz pessoas juntos para que as pessoas possam conhecer o Sicredi também. Então é um diferencial que a cooperativa tem, é esse momento mágico que efetivamente, né, ele faz com que as pessoas, tanto os colaboradores, mas principalmente os associados, fiquem mais engajados com esse empreendimento. Então é importante. E isso valoriza quem? As pessoas são os associados. E lá em São Paulo, nós temos muito claro isso aí por parte das pessoas. Falam, poxa, aqui no Sicredi eu sou tratado como gente. No banco eu sou tratado como um número lá, que é a sua conta corrente. É verdade. Que bom que eles gostaram disso. É uma novidade para o pessoal de São Paulo, com certeza. Presidente, mas falando sempre de coisas boas, que sempre nós temos muitas coisas boas para passar para vocês a respeito da nossa cooperativa Sicredi. Eu estive na unidade e lá me deparei com uma mala cheia de prêmios. O que é aquela mala de prêmios? Até comentei no programa esses dias, Sicredi sempre dando prêmios. Também esse ano, né, a gente fez isso em anos anteriores, a gente sempre estará fazendo isso, diz respeito à indicação de novos associados, né? Inclusive estamos fazendo nas assembleias. Estamos tendo uma aceitação muito grande, né? Logo após a assembleia, os nossos colaboradores estão falando com os associados, para que os associados indiquem, né, pessoas, né, que ele conheça, enfim, para que possam vir a associar-se à cooperativa. E aí, conforme essas pessoas indicadas forem se associando, né, conforme o número estará recebendo, né, não é nem concorrendo, recebendo um brinde aí, que é dos mais diversos possíveis, né? E também está tendo uma aceitação muito grande, até porque hoje está fácil das pessoas indicarem amigos, né? Os grupos aí das mídias sociais, do Zap Zap, enfim, né? Fica fácil de você aí passar o telefone. Nossa equipe está entrando em contato, está tendo uma aceitação muito grande e a gente entende que o crescimento sustentado da cooperativa, ele ocorre através dos próprios associados indicando pessoas para participarem na cooperativa. Afinal de contas, a gente só vai convidar para participar do mesmo empreendimento nosso pessoas do bem, né? Então isso é importante, que você cresce com uma forma bem consolidada e a gente está tendo uma boa aceitação, a gente agradece os associados e quem não participou da assembleia para fazer essa indicação, no dia a dia também pode passar na unidade, indicar lá para os nossos colaboradores que na sequência eles já estarão procurando e eu acredito que dá para aumentar em muito a base de associados, né? Porque nós entendemos que o Sicredi é uma excelente alternativa no mercado financeiro. Com certeza. Presidente, não podemos encerrar nosso bate-papo sem falar da poupança, do nosso Poupet, né? Vocês sabem muito bem que eu tenho Poupet no meu estúdio, eu tenho latinha do Poupet, eu tenho tudo e estou colocando as moedinhas. Como que está hoje, com tudo que está acontecendo aí no país, como é que está a nossa poupança hoje? Nesses momentos de dificuldade, a gente observa o seguinte, as pessoas são mais poupadoras.
fazem mais reserva. Então, até na nossa prestação de contas, a gente observa bem isso, né? Que nesse ano, ou no ano de 2015, que foi um ano de dificuldade, os depósitos cresceram bastante. Inclusive, cresceram os depósitos na caderneta de poupança. Enfim, foi um ano de evolução. Tem essa questão de taxas de juros, né? Mas a poupança vem a ser aí uma excelente forma de aplicação, mais pulverizada, enfim, atendendo aí a demanda de pequenos poupadores, né? Dá uma segurança muito grande e aquela rentabilidade já fixa. Então é um produto que está em expansão, está em desenvolvimento, estamos incentivando cada vez mais para que as pessoas façam suas aplicações, depositem, né? Constituam uma poupança, porque a gente nunca sabe o amanhã, né? Então, dentro desse movimento que a cooperativa tem até de orientação dos associados, nesses momentos de dificuldades, no ano de 2015 a gente fez uma série de cursos desses, ou reuniões dessas, né? Levando aos associados essa questão da educação financeira, justamente sensibilizando as pessoas o quanto é importante você fazer uma reserva, né? Se nós vínhamos numa cultura de gastarmos mais do que tínhamos, né, pensando numa renda futura, com esses momentos de dificuldade econômica, talvez é o momento de você primeiro fazer uma reserva para depois você comprar. Não é que você não vai comprar nada, né, mas tem o seu tempo para isso, que é um pouco diferente em relação à bonança, né? Então, nos momentos de dificuldade, a gente tem que ser mais cauteloso. A gente vem incentivando, vem aumentando bem os depósitos na cooperativa, e isso em função, né, da credibilidade que as pessoas têm com a cooperativa também. E a poupança, o Pouped, é um grande ícone nosso e as pessoas estão aumentando muito esse depósito em poupança e acreditamos que também, né, a partir do momento que os depósitos são realizados na cooperativa, há um investimento na própria comunidade, né? A cooperativa reinveste no próprio local e isso promove o desenvolvimento. É verdade. E tem outras formas também de fazer aplicação do seu dinheiro? Ah, sim, a caderneta de poupança, a tradicional caderneta de poupança, daí tem as aplicações aí a longo prazo, Sicredi Invest, fundos de investimento, previdência privada, enfim, são várias formas das pessoas fazerem sua reserva. Cada um tem o seu perfil, né? Nossos gerentes estão aptos para dar uma boa orientada nesse sentido, né? E aí a forma de aplicação, cada um vai escolher se é com mais risco, menos risco, enfim. O importante é o seguinte, é ter a consciência de que nós não podemos gastar aquilo que nós não temos ainda, né? Nós temos que ter muita cautela, podemos até gastar o que não temos em alguma coisa de investimento que lá na frente a gente vai estar gerando receita com isso. No passado nós tivemos um passado recente, né, um incentivo muito grande ao crédito e, de uma certa forma, colocou muitas famílias hoje em situação de desconforto. A nossa orientação não é essa, que as pessoas possam ficar com conforto financeiro, porque o desconforto financeiro ele acaba atrapalhando, né, em outras situações familiares, da vida da pessoa, enfim, não é interessante. Então, o conforto financeiro é muito bom e, infelizmente, quando tem esse momento de dificuldade, a gente não sabe amanhã. Quem é da atividade rural não sabe se vai dar uma frustração ou não. Quem trabalha numa empresa não sabe da estabilidade do emprego, se vai ter ou não. Então, tem que ter esses cuidados aí e fazer uma reserva financeira é uma boa pedida nesse momento. Mas, com tudo isso, se precisar de crédito... Sicredi tem. Eu acredito que é o crédito que movimenta a sociedade, movimenta a comunidade. Então o crédito ele não pode deixar de existir. Agora tem que ser um crédito consciente, né? Aquele crédito que vai te agregar, não aquele crédito que vai fazer você só ter mais despesas e colocar em risco tua situação, as finanças pessoais ou da empresa, né? Mas o crédito ele é de fundamental importância e é através do crédito que nós vamos fazer com que o Brasil cresça e a economia se fortaleça. Então, precisando de crédito, o Sicredi tem também. Sempre. Nós não queremos que você perca noites de sono. Presidente, vou te deixar à vontade, se você quiser deixar um recado aí para o pessoal de casa. Eu, o convite que eu faço, vem para a Sicredi, vale a pena, gente. É uma maravilha. Venha fazer parte dessa família maravilhosa que é a Sicredi. É o mesmo convite, né? Venha fazer parte do Sicredi. Você que ainda não é associado, né? Nós colocamos o Sicredi à disposição. É tranquilo para você vir movimentar com a cooperativa. Então, está feito o convite, né? E com certeza...
será muito bem aceito na cooperativa. E também fazer o agradecimento ao atual associado, quem constrói a cooperativa. Né? A gente tem a felicidade de, nesse momento, apresentar números fantásticos de crescimento, de evolução, mas essa evolução da cooperativa, quem faz são os associados, não é o presidente, são os associados movimentando. Então, agradecer a todos os associados por essa confiança, por estarem realizando seus negócios com a cooperativa, e isso está aumentando ano a ano, e quem ganha com isso é toda a cooperativa. E a cooperativa são os associados. A cooperativa crescendo, disponibiliza mais recursos para o associado melhora a sua renda, enfim, esse crescimento que a cooperativa contribui, né, na região que está presente. Então, obrigado aos associados e continuem confiando, acreditando, porque eu tenho convicção que é através da cooperação que nós vamos construir um mundo melhor. Verdade. Que Deus te abençoe grandemente. Amém. E que o ano de 2016 nos traga muitos rendimentos. Amém. Da mesma forma a todas, muita paz, muita saúde e sucesso, né? Apesar que já andamos aí praticamente mais de dois meses, né? O ano passa rápido, né? Mas temos muito pela frente e vai ser um ano bastante interessante. Porque estamos observando aí, vai ser um ano interessante, mas vai depender, eu acredito que muito mais de cada um de nós, né? Fazermos a nossa parte, fazermos a diferença, não ficar esperando que as coisas aconteçam, mas nós corrermos atrás e fazermos aquilo que tem que ser feito. Então, um excelente ano a todos. E errado quando você fala, eu tenho que correr atrás do prejuízo. Nunca corra atrás do prejuízo, mas assim atrás dos lucros. E Sicredi é uma boa pedida. Que Deus te abençoe e uma boa noite. Amém. Obrigado, tudo de bom.